Pão quentinho, assim quem não gosta, né? Você mistura alguns ingredientes, coloca a massa no forno e em poucos minutos a mágica acontece. Quer dizer, mágica não, isso é química. Se você imaginar ao seu redor, né, a sua aliança, o batom que você está usando, né, o material que foi utilizado para a lâmpada em cima, alguns desinfetantes são utilizados no processo de limpeza do ar-condicionado dessa própria sala que você está, tem química. Oi, tudo bem? Se você está assistindo ao Repórter Justiça pela televisão, ou pela tela do celular, ou pelo computador, é por causa dessa ciência milenar que está presente em tudo que vemos, ouvimos e sentimos. Falar como a química começou é bem complicado, porque a mera existência de vida está associada a um conjunto de reações químicas que ocorrem de maneira harmonizada. Não existiria vida sem reações químicas. Agora, pensando na química como uma ferramenta, também é complicado, porque talvez o ser humano começou a utilizar a química para se beneficiar quando ele começou a fazer as primeiras fogueiras. Então, o uso do fogo é um exemplo do domínio de uma reação química. Não tem como nós determinarmos essa data. Muitas vezes, a química é associada como algo que contamina o meio ambiente e afeta a nossa saúde. Você já deve ter ouvido alguém dizer que um alimento faz mal, porque tem muita química, ou que um produto de limpeza é ruim, pelo mesmo motivo. Bom, o fato é que há muitos conceitos negativos de uma ciência que não fica apenas no laboratório. Talvez no lugar onde você esteja assistindo esse vídeo, você esteja no quarto ou na sala, as paredes estejam pintadas numa cor que te agrada. Bom, a indústria de tintas só conseguiu fazer esse determinado pigmento, esse determinado corante, graças ao avanço do conhecimento na química. Ou quando você abre a geladeira, por exemplo, e pega ali talvez uma lasanha congelada, só foi possível ter ali um determinado alimento conservado durante alguns dias graças à indústria de conservantes. Absolutamente tudo ao nosso redor e no nosso corpo funciona por causa da química. O ar que respiramos, por exemplo, é composto por substâncias gasosas como o nitrogênio e o oxigênio. O alimento que comemos e é digerido também faz parte de um processo químico, assim como as roupas que usamos e até a fotossíntese das plantas. Na agricultura, muitas substâncias são usadas para aumentar a produtividade. E, para terminar, o médico só receita um remédio para o paciente porque sabe a composição química que ajuda na recuperação. Química é definida como a ciência que estuda a composição, estrutura, propriedades da matéria, as mudanças sofridas durante as reações e a relação com a energia. No Brasil, o Dia Nacional do Químico é celebrado em 18 de junho. A data foi escolhida porque, em 1956, o presidente da República, Juscelino Kubitschek, promulgou uma lei que dispôs sobre o exercício da profissão e criou os conselhos de química. Esse dia em especial, 18 de junho, a partir da promulgação dessa legislação, da 2800, lá em 1956, a gente tem um dia especial. Né, alguns conseguem se reunir, os conselhos, né, o Conselho Federal promove bastante, né, essa reflexão. Esta advogada explica que a química é a base para muitas ciências e que há vários ramos da profissão. Nós chamamos, são profissionais da química, né, porque a gente tem mais de 200 habilitações. O técnico em química, que é um de nível de segundo grau, temos mais de 80 habilitações, e o de nível superior, nós temos a licenciatura, o bacharelado, temos a engenharia da área da química e temos a tecnologia na área da química. Nós, profissionais da química, temos capacidade de atuar, capacidade de
gerar algumas soluções, de propor algumas soluções, propor algumas melhorias ou mesmo alguns inventos, alguns novos materiais. E antes de terminar a conversa com o conselheiro do CFQ, ele reforça a importância da profissão na pandemia do coronavírus. No início da pandemia, quase 2 anos atrás, nós vimos de repente esse álcool na forma de gel desaparecer do mercado, começamos a correr atrás, imaginar, olha, quem pode me fornecer essa matéria-prima ativa, essa substância ativa que é o álcool, e os outros componentes para transformar de líquido em gel, ou seja, menos perigoso, menos explosivo, mais fácil de eu manipular. Falar de química é resgatar o passado. A polonesa Marie Curie ficou conhecida no mundo todo pela contribuição no mundo científico. Ela descobriu 2 novos elementos químicos em 1910. A história dela serviu de inspiração para a baiana Fernanda Cerqueira, de 22 anos. Ela ficou em primeiro lugar na seletiva nacional e vai representar o Brasil nas Olimpíadas do Conhecimento, na China, em outubro. A competição é incrível, ela reúne participantes de diversos estados do Brasil e isso traz um benefício para a área de química, essa divulgação do conhecimento, esse compartilhamento, essa troca entre os estados. É isso aí, Fernando. O Repórter Justiça deseja boa sorte. Da Bahia para o Gama, no Distrito Federal. Viemos acompanhar uma aula de química na turma do primeiro ano do ensino médio, sob o comando da professora Larissa. Mas antes da gente mostrar o que eles vão aprontar hoje, já vou adiantar que essa galera aqui gosta de adrenalina. De ver fogo, ver fumaça, explosão, reação química, mudar de cor, um monte de coisa. Hoje o experimento é com lamparina, fogo, moeda, pó de zinco e hidróxido de sódio. É um experimento que a gente consegue produzir com material de baixo custo uma liga metálica e muito utilizada no dia a dia, e eles conseguem visualizar na prática como que a gente faz essa transformação. A gente transforma uma moeda de cobre em uma moeda com a película de latão. A sala de aula é no laboratório. No fim do dia, os alunos escrevem um relatório sobre a metodologia usada na reação química. No momento que está acontecendo, ver as reações é bom, a gente aprende muito. E a gente aprende muito também depois na hora de fazer o relatório, que a gente para analisar toda a situação, como realmente aconteceu. E é muito legal, eu gosto muito da matéria de química. Esse projeto com os alunos do primeiro ano faz parte da disciplina do novo ensino médio, eletiva, onde eles têm a oportunidade de escolher as disciplinas que eles vão fazer, que eles vão se inscrever. Então, aqui na escola, uma delas é de química. E aí, essa eletiva de química em ação é uma disciplina, então, onde eles vão fazer atividades práticas, demonstrativas, investigativas, assistir vídeos, documentários. A gente sempre aprende uma coisa nova, até porque foi a primeira vez que nós pegou química, que no nono ano não tinha. Aí cada aula é algo diferente. No próximo bloco, a repórter Renata Teodoro mostra um pouco mais como a química está presente no nosso dia a dia. Voltamos já. Indiscriminado de agrotóxicos pode causar danos irreversíveis à natureza e à saúde humana. Na química, dos 118 elementos da tabela periódica, pelo menos 8 podem estar presentes nessas formulações tóxicas. Por isso, essa cientista da Universidade Federal do Paraná desenvolve pesquisas de neutralização, ou seja, destruição desses compostos. Pensando na questão dos agrotóxicos, a gente tenta criar formas de monitoramento, de a gente saber que ou um alimento, ou a água, ou uma plantação está contaminada, para que a gente possa rapidamente agir, né, e fiscalizar aquele processo para garantir que as quantidades adequadas do agrotóxico seja utilizado. Nós temos o uso amplo de agroquímicos e a gente sabe que temos que muitas das irregularidades envolve uso inadequado, substâncias proibidas. Então a gente tem que conseguir monitorar isso e alertar quando isso acontece. Prevenir e controlar riscos de produtos químicos tem sido a principal vertente do trabalho realizado aqui, que também se estende às armas químicas. Nós temos várias situações de ataques, né, e atentados
utilizando armas químicas que são extremamente tóxicas, né? E algumas em segundos ou minutos a pessoa pode morrer, e tem medidas, né, de tratamento que tem que ser extremamente rápidas. Então a gente tem que conseguir ter um processo de alertar daquele ataque e saber exatamente o que aconteceu, para então poder tomar as devidas providências. No dia a dia, podemos tomar alguns cuidados para que a química não seja prejudicial à nossa saúde. E um hábito bem comum que a gente tem é o de esquentar no micro-ondas vasilhas de plástico, como essa aqui, sem nenhuma informação de que o material é indicado para altas temperaturas. Acontece que o aquecimento aumenta a possibilidade de transferência do material para a comida ou líquido que estiver aqui dentro. Eu tenho também, na minha rede polimérica, o que a gente chama de plastificantes, que são algumas outras substâncias químicas um pouco menores. Para quê? Para dar certa maleabilidade a esse polímero, que eu vou chamar agora de plástico. Então, com esse processo de aquecimento, dependendo do que for esse componente que está ali, que eu citei agora como próprio plastificante, eu posso ter alguma transferência agora para o líquido. Em casa, Marina não fazia ideia do perigo que é misturar produtos de limpeza. Ainda mais com crianças por perto, o cuidado deve ser redobrado. Por isso, a gente trouxe um químico para explicar melhor essa história. Então, aqui nós temos alguns produtos mais, mais comuns de casa, como, por exemplo, água sanitária, muito conhecida pelo hipoclorito de sódio, né, que é um bactericida forte. Ela já vem de uma forma mais diluída, então aqui pode variar de 5% a 9% o teor de cloro. É, tem uma finalidade mais específica, mas também temos que ter um cuidado, principalmente com os tipos de concentração. Por exemplo, aqui nós temos também um cloro ativo. É, a diferença entre os dois, basicamente, é a concentração, né, do princípio ativo que vem para essa ação de limpeza. Mas só que eles têm também essa característica de poderem reagir mal a outros componentes, como, por exemplo, o limpa-vidros. Limpa-vidros também tem sua ação desengordurante, de limpeza e tudo mais, mas ele tem alguns traços, por exemplo, de amoníaco, que misturados aqui com hipoclorito de sódio, pode acabar gerando aí cloraminas, que podem gerar, por exemplo, queimaduras na pele, quem for, né, tiver a pele mais sensível. É, de uma certa forma, isso aqui tem uma volatilidade alta, né? Evapora com facilidade, então pode acabar tendo uma ingestão desses gases. A lista é longa, então o melhor a fazer é seguir à risca os conselhos do Adrian. Cada produto tem a sua finalidade. Com certeza ele foi muito estudo para conseguir chegar nesse princípio ativo. E não é à toa que uma das principais precauções ou preocupações que a pessoa deve ter primeiro é ler o rótulo, ver o uso mais adequado e, claro, sempre se proteger com uso de luva, máscara, se tiver mais sensibilidade. Não fazer uso inadequado de nenhum deles num ambiente que não seja propício, né? Então, um ambiente um pouco mais arejado, um ambiente mais aberto. Fazer sempre também um bom enxágue do produto depois do uso, né? Então, são boas práticas que vão deixar ele mais potencializado e também proteger mais a pessoa no seu dia a dia. Eu não sabia que não podia misturar, porque são produtos que a gente geralmente, quando vai lavar o banheiro, usa junto, né? Já leva o limpa-vidro para limpar o box, a água sanitária para, enfim, desinfetar. E eu não sabia que se misturasse, liberava um gás que a gente, inalando, né, poderia passar mal ou, né, ter algum tipo de desconforto. Quando dizem que a química está em tudo, pode acreditar, é a mais pura verdade. Na PUC do Rio de Janeiro, pesquisadores têm trabalhado com nanopartículas sintetizadas em laboratórios, com finalidades específicas, e desenvolvido pesquisas que tratam da qualidade do ar, química atmosférica e toxicologia. Além de professora da universidade, Adriana é pesquisadora do Departamento de Química. Para essas pesquisas, a gente usa, né, modelos que vão desde leveduras até células humanas, células de animais e também em ratos. Então, qual é o objetivo dessas pesquisas toxicológicas? É entender, é compreender como substâncias químicas e também partículas de diferentes tamanhos, elas podem causar danos à saúde ou mesmo ao meio ambiente. Então, a gente usa modelos diferentes para tentar compreender se existe dano e quais são esses danos causados.
Recentemente, os pesquisadores começaram a investigar os efeitos toxicológicos dos líquidos usados nos cigarros eletrônicos. Um avanço para a área, já que existem poucas pesquisas sobre o assunto. Esses cigarros eletrônicos, eles são proibidos no Brasil, né? Foram proibidos pela Anvisa em 2009, mas eles estão sendo comercializados de forma irregular no país. Então, a gente está buscando essas informações, tentando entender como esses líquidos, eles podem causar algum tipo, se podem, né, causar algum tipo de dano à saúde. Então, o nosso laboratório é o único laboratório no Brasil que tem autorização da Anvisa para fazer a importação desses líquidos e desenvolver a pesquisa. E assim a gente encerra esse bloco. Mas não saia daí, porque já já eu volto para mostrar a rotina de um perito criminal. Quer saber o que isso tem a ver com química? A gente volta rapidinho. I know the chemistry. Na série americana Breaking Bad, a química está presente em praticamente todos os episódios. A história retrata a vida do químico Walter White, um homem brilhante e também frustrado com a vida que tem de professor do ensino médio. Quando descobre um câncer terminal, sem nada a perder, resolve produzir metanfetamina. Em poucas palavras, White se transformou num traficante. E é nesse laboratório de química forense da Polícia Federal que novas drogas que chegam no mercado ilícito são investigadas. Para isso, os peritos criminais federais, profissionais formados em química e farmácia, são capacitados de tempos em tempos para identificar essas substâncias. Um exemplo muito bom disso são as novas substâncias psicoativas, que surgiram no mundo nos últimos anos, eram substâncias novas para todos os laboratórios de química forense. Então foi um grande desafio, porque a gente era acostumado a apreensões de drogas clássicas, né? Cocaína, maconha, êxtase, e de repente começou a surgir centenas de novas substâncias que a gente teve que desenvolver métodos para identificá-las. As análises mais comuns são apreensões de cocaína e maconha. Em seguida, produtos farmacêuticos falsificados ou adulterados, bem como combustíveis, agrotóxicos e bebidas. Quando a Polícia Federal faz uma apreensão de drogas, é preciso fazer um exame preliminar de constatação daquela substância. E a gente vai acompanhar agora como é que é feito esse exame com cocaína. Exatamente, Renata. Então aqui a gente tem uma amostra de uma apreensão de cocaína, tá? A gente vai utilizar um equipamento de Raman portátil, né? É um equipamento para justamente fazer esse exame em campo, né? Então o policial, o perito vai estar em campo no momento da apreensão e pode realizar essa análise para verificar se existe a possibilidade de presença de alguma droga. E aí a gente pode observar, como você está vendo aqui, que ele identificou cocaína, certo? Então o policial, a partir desse resultado, emite um laudo preliminar que vai permitir a lavratura do flagrante, e aí ele vai encaminhar essas amostras para exame definitivo no laboratório. Logo após o exame preliminar, as substâncias são trazidas para esse equipamento chamado de cromatógrafo gasoso acoplado com espectrômetro de massas, para que seja feito o exame definitivo. Na medida que a gente vai pegando novos desafios, como novas substâncias psicoativas, a gente tem que desenvolver metodologias para essas análises. Então é importante a parceria com as universidades, como a Universidade de Brasília, por exemplo, que é um parceiro forte da gente. Então a gente faz pesquisa científica, como análise de drogas em esgoto, para saber o consumo local da população, estimar o consumo de drogas daquela cidade. O nosso projeto de perfil químico de cocaína, para saber a composição exata da cocaína. E essa informação não vai para o laudo para a justiça, ela vai para a nossa área de repressão de entorpecentes, para dizer o que os traficantes estão usando na cocaína, por exemplo, né? Comparar se diferentes apreensões feitas em diferentes cidades, se essa cocaína é parecida quimicamente ou não. A
avanços que não ficam atrelados somente a equipamentos modernos de grandes laboratórios. Falar de química como matéria presente em tudo é falar também de biologia. Pedro é formado em ciências biológicas, mestre e doutorando em genética e bioquímica, e junto a outros pesquisadores, identificou uma molécula à base de cobre que pode contribuir para o tratamento contra o câncer. A gente tem testado esses complexos à base de cobre para saber se eles são capazes de diminuir o crescimento de células tumorais, de fazer com que essas células sejam levadas à morte, né, aumentando a taxa de cura dos pacientes. Então a gente precisa conhecer como que é o elemento que a gente trabalha, a sua questão da sua característica eletrônica, né? Quais são as reações que ele costuma fazer dentro do organismo, com que ele reage, o que ele causa. Agora o pesquisador se prepara para a próxima fase do estudo, focada na busca por um medicamento com mais desempenho e eficácia. Na minha pesquisa eu trabalho com essas moléculas à base de cobre, onde a gente faz diversos testes, coloca elas em contato com células tumorais, com células saudáveis, e onde a gente consegue identificar por qual mecanismo esse complexo de cobre ele age e ele consegue levar essas células tumorais à morte, né? Químico, professor e pesquisador com mestrado e pós-doutorado na área. Mas o melhor jeito que encontrei para definir o trabalho que o Alex realiza é a paixão dele por química desde que era estudante. E não é exagero, olha só. Antes de me tornar docente e pesquisador aqui na Universidade de Brasília, eu fui professor do ensino médio em diversas escolas da cidade. A química me deu tudo que eu tenho. A química me transformou no que eu sou. Então, não posso deixar de dizer, a minha vida é pura química. Hoje, desenvolve pesquisas na área de química experimental, como os fluidos magnéticos, um tipo de nanotecnologia. Esses materiais são considerados materiais inteligentes e têm sido aplicados em diversos ramos da nossa sociedade, atualmente, mais especificamente, para aplicações biomédicas e geração sustentável de energia. Outro estudo desenvolvido pelo professor é a utilização de nanopartículas magnéticas como adsorventes para a remoção de poluentes da água. As nossas nanopartículas, produzidas aqui no nosso laboratório, têm a capacidade de se ligar, têm afinidade para se ligarem a determinados tipos de poluentes e, por serem magnéticas, podem ser separadas do meio carregando os poluentes por aplicação de um campo magnético externo, seja um eletroímã ou um ímã comum. Isso faz com que a poluição da água reduza. A contaminação ambiental é tida como emergência química para pesquisadores da área. E não faltam pesquisas focadas em soluções para sanar esse problema. O PEN Sensor é uma caneta esferográfica capaz de detectar poluentes eliminados na água. E está sendo desenvolvido por pesquisadores da Universidade de São Paulo, em São Carlos. Paulo explica que se trata de um dispositivo inédito. O sensor em formato de caneta pode detectar poluentes que são descartados de maneira inadequada no meio ambiente, como os remédios, por exemplo, analgésicos, anti-inflamatórios, antibióticos, antidepressivos e hormônios. Ele pode ser usado por empresas de saneamento, agências de controle ambiental ou laboratórios de análises químicas. E assim a gente termina o Repórter Justiça desta semana. Já segue nosso perfil no Instagram? É o TV Justiça Oficial. No YouTube, o canal é o mesmo. Se quiser entrar em contato com nossa produção, o e-mail é o repórterjustiça@stf.jus.br. Até a próxima!